vendo essa que tá lá atrás, a mais alta? Sabe quem é? A sua mãe, olha que bonitinha. Que legal. O que eu sei, Nando, é que vocês se amavam demais. Mas a vida segue. Você tem que seguir também. Será que tá gravando? Por que você gosta tanto de filmar? Você foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Quero compartilhar com a igreja que nesta tarde nós tivemos a oportunidade de conhecer o irmão Fernando. E eu gostaria, irmão Fernando, de convidá-lo a vir aqui à frente. Nós vamos fazer uma oração por ti. O senhor Jefferson me disse que você estava alugando. Eu queria saber se ainda estava. Claro. Quer dar uma olhada? A mãe mandou trazer a comida. Pode deixar isso aí que eu faço. Falou que queria falar comigo sobre a sua esposa? Eu acho que a minha mulher estava me traindo. Aquele dia que você me viu na escola, o que você estava fazendo lá? Meu pai sabe que você fuma? Eu não fumo. O que é que você está fazendo aqui dentro, Fernando? Eu acho que eu estou gostando de você. Quem é você, cara? Quem é você, porra?